Vai, Miguel. Vai, mostra, Miguel. Vai, embala, vai. É, não dá só um gás, dá dois gás. Eu também tô, meu. Botar lá em cima. Vai, vai lá em cima. Ah, pra ti não tem gás. Só brincando, hein? O cara vai ficar muito loucão. Se tivesse ré, subia na ré. Ah, o porco, é só 450, né? Cara, aquilo lá sobe em quarta. Tá louco? Vai, bacana. Vai, vai. Realmente, né? O que vale é pezinho na pedale, é. Pezinho na pedale, é. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vamos, vamos. Eu vou lá almoçar agora. Olha, você chegou. Zé, ela fez o curtinho. Valeu, galo. Não pode botar a cachaça antes do fim da trilha. Era muito que ele estava preocupado. Mas se não tem que dar no meio, né? Tá animado pro coração, né? Dessa vez não foi tu, né, ô Miguel? Dessa vez não foi tu. Nem sempre, né? Vai devagar, Nenê. Nenê, tu cuida ali assim. Vamos pegar esse prato. Ô Nenê, cabeçuda.